E aí, pessoal? 8 horas em ponto. Para começar aqui a nossa live sobre a reforma tributária. Esperar aí uns minutinhos. Já tem aqui a Gleice, o Rafa tá chegando. Cristine, que legal, Cristiane. Qualquer coisa eu vou tentar, dentro do possível, ver aí os comentários de vocês para poder responder. Eu fiz aqui um mapeamento, eu meio que fiz um resumo das principais alterações. Só que em 30 minutos, 40 minutos, na minha opinião, é quase que impossível falar sobre isso tudo em tão pouco tempo. Então eu escolhi aqui os temas que são mais impactantes, aqueles que vão onerar mais a empresa e a pessoa física. E se não for suficiente, na próxima quarta a gente faz a parte 2, né? Que ficar falando corrido também com coisa séria também não faz sentido. Então, eu acho que eu prefiro trabalhar com vocês de uma forma mais profunda essas alterações. E caso não dê tempo de falar sobre todas elas hoje, na próxima quarta já fica engatilhada a parte 2. Então, eu trabalhei aqui, eu coloquei vários pontos, né? Que tem muita coisa aí nessa reforma tributária para a gente transigir. Os principais pontos são afetos à tributação da pessoa física, a tributação da pessoa jurídica, também a questão das operações financeiras e as questões com relação a holdings, não só internas, ou seja, holdings brasileiras, como também as holdings internacionais, principalmente no tocante à distribuição de lucro e antecipação do pagamento de renda, a questão dos juros sobre o capital próprio, a questão da distribuição disfarçada de lucros. É tanta coisa que eu acho que vai ser pouco tempo para essa live aqui a gente tratar dessas questões. Então vamos focar primeiro na pessoa física e na pessoa jurídica. Em dando tempo, eu já avanço um pouquinho nos fundos de investimento, para deixar a parte internacional para um outro momento. Porque é bastante coisa aqui que a gente vai trabalhar. Então, primeiro, gente, reforma tributária. Reforma tributária não é um tema novo aqui para ninguém. Todo mundo aqui escuta, desde que se entende por gente, que o Brasil precisa de reforma tributária. E quando se fala de reforma tributária, a ideia não é o aumento da carga, é a redução. Nós estamos num país cuja carga tributária bruta gira em média aí de 34% a 36%, a depender do site que você consulta. Pensando entre os países da OCDE, nós não temos uma carga tributária tão alta. Nós estamos exatamente na média de carga comparada ao PIB dos países que compõem a OCDE. O grande problema do Brasil é a distorção na apuração desses 34% de carga. Porque desse valor, mais de 50% refere-se à tributação indireta, que é aquela que onera de forma gradativa a população, porque tributa o consumo. Ou seja, o ônus econômico da cadeia recai diretamente no consumidor final. E 50% desses 34% é assim a nossa tributação, que faz com que a carga tributária brasileira seja extremamente injusta, perversa e extremamente injusta. Mas você percebe que, por mais que fala do IBS, o Imposto sobre Bens e Serviços, a contribuição sobre bens e serviços, na tendência ou na preeminência de tentar unificar o PIS e a COFINS, isso faz com que a carga tributária brasileira discrepe dos demais países. Porque tributação da renda, todos eles tributam, um pouco mais, um pouco menos. Eu até diria que hoje a tributação da renda no Brasil não discrepa tanto comparada a outras nações. O que discrepa muito é a tributação do consumo, e por isso fica muito pesada na classe média, na população como um todo. A tributação da propriedade é pequenininha comparada a outros países. Desse valor aí, 7% é propriedade. O que seria propriedade? É o IPTU, é o ITR, Imposto de Transmissão, ITBI, ou um ITD. 7% desses 100. 52% quase já está ali para consumo, renda está ali nos seus 20 e pouquinhos e sobra para as contribuições da Seguridade Social, a diferença. Então, quando a gente fala em reforma, a ideia é desonerar para fazer caber dentro do bolso e a gente não ficar o quê? Estrangulado.
Primeiro começou com a história do IVA, para tentar unificar a tributação do consumo num tributo só, o que de certa forma facilitaria astronomicamente a vida do empresário e dos contadores, porque num país como o nosso, pega um ICMS, você tem 26 estados mais o Distrito Federal. Qual é a loucura para fazer esses pagamentos desse ICMS diferenciado com alíquota diferenciada, e diferencial de alíquota, e ICMS antecipado, eu não sei o quê. Conclusão, dá um trabalho danado e a tendência é erro. Quem trabalha erra, é inevitável isso. Mas, na minha opinião, embora esse seja um projeto, não é o foco hoje da live propriamente dita, mas esteja tramitando e seja extremamente bem intencionado, não me parece que vai passar, por conta de uma coisa chamada Pacto Federativo. A nossa Constituição de 88, ela veio para substituir uma Constituição extremamente o quê? Liberal, de um período ditatorial. Então, enquanto até 88 você não podia nada ou muito pouco, resolveu tacar na Constituição tudo para garantir os seus direitos fundamentais. Quando então todo o sistema tributário nacional está dentro do texto constitucional. E mudar o que se denomina como cláusulas pétreas, ou seja, aquilo que não pode ser mudado nem sequer por uma emenda constitucional, como é que você vai querer criar um imposto único, um IVA, fazendo com que a unanimidade dos estados abra mão da sua maior riqueza, que é o ICMS, que mais de 5 mil municípios abra mão da sua, que é o ISS, e coloca isso tudo na mão da União e ela que faça a distribuição? Me desculpe, isso aqui não é utópico. A gente não pode pensar em utopias. Isso não vai acontecer. O que dá é para tentar modificar o básico. Criar uma alíquota interestadual idêntica, sem essa história aí de DIFAL, DIFAL daqui, DIFAL de lá, protocolo daqui, uma coisa mais uniforme. Equilibrar a seletividade no ICMS, que é uma loucura. Num país em que a gente não vive sem internet, não vive sem energia elétrica, como que as maiores alíquotas vão onerar justamente esses produtos que são extremamente essenciais? No Rio de Janeiro, por exemplo, as alíquotas de energia elétrica chegam a 32%, 36%. Aqui em São Paulo, 29%. Quando o básico é 18%. Isso dá para mudar. Isso eu acredito que é possível. A tributação no combustível. O combustível reflete em tudo. Nosso país é rodoviário. Se aumenta o combustível, aumenta tudo que você consome. Que nada vai chegar na sua cidade de outro jeito sem ser o quê? Por um caminhão que vai ter que rodar o Brasil inteiro até chegar na sua cidade. Então, isso eu acredito possível. Um IVA, esquece. Eu sou extremamente pessimista no IVA. Com relação agora a essa questão do ministro Guedes, que ele traz agora a questão do imposto de renda na pessoa física, desculpem de novo, isso vai aumentar a tributação, isso não vai diminuir. Primeiro, uma das propostas do governo Bolsonaro, lá no comecinho das eleições, o que o presidente prometeu? Que ele faria uma reforma aumentando a faixa da isenção e aumentando também o quê? As alíquotas na faixa e também a atualização das faixas nos pagamentos das alíquotas progressivas. Eu não sei se vocês chegaram a olhar, até coloquei minha cola aqui para falar números para vocês. Hoje a isenção para não pagar imposto de renda mês é R$ 1.903,98. Caso passe a faixa maior da isenção, vai para R$ 2.500. Tudo bem, houve um aumento na população como um todo, isso vai fazer diferença. Só que entre as faixas, na primeira faixa, por exemplo, é 1.903 a 2.826. Aumentou para quanto? 2,5 e 3.200. R$ 400. Será que de fato isso vai gerar alguma repercussão na hora do cálculo da alíquota progressiva da população como um todo? Não sei se vocês fazem esses cálculos, dá uma olhadinha no simulador do IR, que é só colocar lá no Google, simulador IR da Receita Federal, e começa a fazer simulação. Não vai fazer diferença. Eu tive o cuidado de fazer algumas simulações para ver se muda um pouco da faixa, mas não muda.
Então, uma dessas propostas que era de fato aumentar a possibilidade da progressividade entre as alíquotas, isso não vai acontecer. Aumenta-se a isenção e da onde se tira e não põe, tem que tirar de algum lugar. Se alguém não está pagando, alguém vai pagar no seu lugar. É aquela história de que não existe almoço grátis. Se você não paga, alguém vai pagar. E aí tiveram a brilhante ideia de fazer o quê? A tributação do dividendo. No tocante à tributação do dividendo, a gente tem algumas particularidades aqui importantes para a gente pontuar, para saber se ela é cabível, se ela não é, se é uma loucura e como é que é o Brasil no mundo dentro desse tipo de tributação. Mas antes de falar de dividendo, eu só quero falar outras duas coisas importantes que vai refletir diretamente na pessoa física classe média. Além de aumentar um pouquinho, então, a faixa da isenção de 1.900 para 2.500, não aumentou significativamente a atualização nas parcelas das alíquotas progressivas e ainda te lasca onde? Quando você faz a sua declaração de imposto de renda, você faz opções, né? Assim, ou você declara simplificada ou você declara completa. Você vai fazer as duas, vai ver qual é a menor que te onera e vai optar. Se passar a reforma, não é qualquer um mais que vai poder utilizar a simplificada. Eu mesmo fiz a minha outro dia e simplificada até restituição eu vou ganhar. Mas se fosse, no meu caso, numa reforma, eu não posso mais o quê? Optar por uma simplificada, porque eu sou obrigada a aplicar a completa até 40 mil reais ano. Então, ficará limitado a fruição dessa opção que hoje você tem, que é uma forma de planejamento na pessoa física, para pagar menos imposto. Então, não vai mudar a faixa. A alíquota de isenção não é substancial. E normalmente quem faz, tem os planos VGBL, que tem lá as deduções, plano de saúde, despesa de saúde, uma cacetada de coisa que você pode deduzir da sua declaração. Muita gente faz essa opção e paga menos. E que bom que é assim, pode continuar. Mas muitos não fazem, porque não tem o que deduzir. Então vai fazer o quê? É mais interessante, obviamente, fazer o quê? A simplificada. Só que se ganhar mais do que 40 mil no ano, já não pode mais. Isso quer dizer que você vai pagar mais imposto. Então, tem que ficar de olho aí, principalmente nessas questões também, quando se analisa a carga na pessoa física e nessas simulações. Então, seriam essas coisas aqui importantes para a gente avaliar. Outro ponto, que é um absurdo, minha opinião, mais uma vez, e já vai gerar inconstitucionalidade caso passe. Então, a gente tem que ficar atento para defender os nossos clientes. É com relação à atualização de imóveis. Todo mundo sabe, isso aí, aliás, reflete também no planejamento sucessório. Isso é importante aí, quem faz planejamento sucessório. Aliás, para o planejamento sucessório, holding patrimonial, se passar isso tudo aqui, tá tudo lascado. Acabou o projeto, acabou o produto, que ninguém vai fazer mais. Porque vai aumentar substancialmente a tributação, que é melhor continuar do jeito que está. O dia que morrer, divide. A menos que você tenha uma outra função de um porquê fazer um planejamento, que não vai ser exclusivamente fiscal. Então, o que vai acontecer aqui? O que se teve a brilhante ideia? Quando você recebe um imóvel, ou se você comprou um imóvel há 5 anos atrás, ou herdou um imóvel em inventário, ou recebeu um imóvel em apuração de haveres numa sociedade, você tem a opção hoje de declarar na sua declaração do imposto de renda pelo valor recebido ou pelo valor da declaração do decujus. Vamos imaginar um imóvel que sempre foi da família e que ele está, sei lá, 200 mil reais lá na declaração do decujus. Hoje, se você fosse vender, ele vale 1 milhão. Mas você tem a opção para registrar na sua declaração como herança os 200 e o dia que você for vender, e se for vender, você vai apurar o ganho imobiliário e vai pagar o tributo. Hoje é assim. Qual é a brilhante ideia? A partir do ano que vem, você vai ter que fazer essa atualização para valor presente e pagar o imposto de renda sobre essa diferença, independente de você ter ou não vendido o seu imóvel. A alíquota vai variar aí, segundo eles, para essa equiparação, a 5%. Por que eu entendo que já nasceu morto?
Porque o imposto de renda, ele incide sobre o acréscimo patrimonial. E o acréscimo patrimonial, ele só existe quando existe a efetiva disponibilidade da renda. Então, se eu tenho um bem no meu patrimônio que vale 200, se eu não vendi, eu não posso simplesmente tributar uma grandeza material que ela não existe agora. Eu só posso tributar quando de fato existia disponibilidade. Até porque, imagina assim, aí eu ganhei o imóvel, atualizei, paguei lá os 5%. Aí daqui a 10 anos nasce uma favela do lado do meu imóvel. Ele agora, ele valia 200, disseram que ele valia 1 milhão, agora ele não vale nem 100. Será que vão me devolver o valor que eu paguei atualizado de uma coisa que eu não tenho? Então são coisas que o governo, ele tem que parar, não é só tirar dinheiro da onde não tem para cobrir um déficit que eles próprios criaram. E eu sempre falo que antes de uma reforma tributária é necessária uma reforma estrutural. O Brasil, ele gasta muito dinheiro com o que não precisa. E é necessário. O problema é que ninguém quer colocar a mãozinha onde dói o dedo, né? Onde tira sangue. Aí não, quer tirar do meu bolso, quer tirar do seu e de todo empresário que agora, para sobreviver, vai ter, se passar isso tudo, vai ter que dançar conforme a música, sabe lá Deus como. Então a gente tem que entender essas particularidades. Imagina tributar então esse ganho imobiliário de uma coisa que você herda, que você recebe ou que seja seu, para pagar um tributo de uma coisa que você não tem, nem tem a intenção de vender. É um absurdo sem tamanho. Então, me parece que, ainda que passe uma medida dessa, que eu não acredito, provavelmente os juristas do país vão entrar com ações declaratórias de incondicionalidade, justamente por ferir o conceito constitucional de renda, nesse tocante particularmente. Aí você começa a ver como é que são as coisas no Brasil, né? Eu não me recordo, eu leio uma pesquisa em outros países, eu não conheço nada, não vi nada parecido dessa atualização independente de pagamento. Isso aí, na minha opinião, é o que tem de pior, além de tudo isso que eu falei para vocês, que vai acabar onerando sensivelmente a tributação da classe média, que já paga muito. Lembra da tributação do consumo? ICMS, ISS, IPI, PIS/COFINS, isso recai no bolso de quem compra. É claro que o empresário, ele vai pagar essa tributada toda, mas ele repassa no preço. E aí quem arca com ônus, quem é? Você e eu, e todo mundo que está aqui, e todo o público consumidor. Isso não vai mudar, isso eu não tenho perspectiva de alteração. Bom, então, sabendo dessas questões aqui, trazido com relação às opções, então, resumindo o que eu falei até agora. Falei um pouquinho do IBS, que é o Imposto sobre Bens e Serviços, que tende a unificar toda a tributação indireta num tributo único, sob o comando da União Federal, que não me parece que vai emplacar. Temos a CBS, que é a Contribuição de Bens e Serviços, que seria a unificação do PIS e da COFINS. Essa eu acredito. Só que se for prolatada da forma original, vai ferrar com as empresas prestadoras de serviço, que não tem o que deduzir. Hoje o PIS e a COFINS, ele tem duas sistemáticas de tributação. O regime cumulativo e o regime não cumulativo. Então, para evitar a história do conceito de insumo e facilitar a vida daquele que apura o tributo, seria uma forma só, um tributo só, daria crédito para Deus e todo mundo e seria uma alíquota reduzida, tirando um monte de incentivo fiscal. Tudo bem, pode ser que passe, mas as empresas que têm muita dedução são indústrias e varejistas. Prestador de serviço não tem dedução. Conclusão, essa galera vai ter a sua tributação aumentada. Vários colegas aqui, parceiros de trabalho, até analisei algumas coisas com relação a planos de saúde, assistenciais, vai aumentar demais a tributação. Então, o que que adianta você unificar, facilitar a vida de uns e ferrar com a vida dos outros? Só que o ministro também já tem analisado que, para essa particularidade das empresas prestadoras de serviços, talvez tenha que ter uma alíquota diferenciada para a conta fechar. Caso seja, de fato, analisada essa particularidade, pode ser que um IBS a gente consiga ver aí, facilite do ponto de vista operacional, né? Porque o tributo, ele vai existir, talvez reduza para uns, aumente para outros,
Mas você não precisa pagar dois. Vai ser uma coisa só. Talvez facilite a questão da burocratização. Essas eu acredito mais. Não me parecem tão injustas. Parte dessas outras que a gente está avaliando. Agora, o imposto de renda na pessoa física, se vier mesmo, vai aumentar o fator de dedução? No caso das isenções, 1.900 para 2.500. Aumenta a atualização entre as margens da tributação da alíquota progressiva, pequenininho, que na minha opinião não vai fazer diferença nenhuma no pagamento. Limita a simplificada até 40 mil ano. E ainda tem essa bodega de você ter que ficar atualizando todos os seus imóveis, independente de como você tenha recebido, para valor presente, por uma alíquota que, segundo o plano, é de 5%. Vamos falar agora de dividendos. Como que funciona aqui o dividendo? Chico tá falando aqui que a CBS não passa porque tá muito confuso. Concordo com você. Eu tô sendo até um pouco otimista aqui na CBS. Porque o IBS eu acho que não vai acontecer. E o CBS, como o Chico falou e muito bem falado, é para não ser pessimista demais, né? Mas eu também não acredito. Tem muito conceito de prestador e não sei o que. Igual o que é receita bruta, né? A gente vê hoje que o conceito de receita bruta, ele varia de acordo com o interesse do freguês. A mesma coisa aí pode acontecer com relação à lei, que também não é clara numa série de conceitos e vai nascer cheia de coisa para nós advogados aqui resolvermos caso ela venha a passar. Muito bem, agora vamos falar de dividendos. Dividendo mexe no bolso de todo mundo, gente. Não adianta, porque o Brasil ele é estruturado para receber dividendo, porque é a forma tributária. Se você não é CLT, você vai receber dividendo numa empresa. Se você não é empregado, você vai ter empresa e vai receber dividendos. Quando você é CLT, quando você é empregado, não tem jeito. Você vai ter uma carteira, você vai ter um salário, é retido na fonte, você vai pagar o tributo de acordo com a tabela progressiva. Ponto. Não tem jeito. Aí surgiu o fenômeno da pejotização. Muitas vezes as empresas fazem acordos com os maiores salários, acaba demitido e contrata PJ. E uma coisa importante que eu não tenho visto nos jornais, até foi alertado pelo Fernando, um aluno meu também, que a reforma agora empresarial, a Eireli, tá fadada a acabar. Daqui a pouco acabou. A sociedade de um sócio só empresária. A sociedade simples também tá tendendo a acabar. Na reforma que tá aí, já tá para lá, para cá na Câmara e ninguém fala disso. E isso vai impactar planejamentos fiscais também. Então, numa situação dessa natureza, eu não quero ter sócia. Eu abro uma Eireli, eu sou sócia de mim mesma, presto serviço, boto minha empresa no Simples, pago lá 10% e toda a diferença eu recebo como o quê? De prolabore. Em dividendo, eu não pago nada. Se eu fosse pagar na física, ia ser pelo menos o quê? 27,5%. Muito, não é pouco não. O risco que existe nessa estrutura é o trabalhista. Porque você pode nunca ter deixado de ser empregado, criou uma empresa só de fachada, que aliás o fisco tá na mira, vocês viram aí? Que a Receita tá fazendo um monte de investigações naqueles serviços personalíssimos, artistas, jogadores de futebol, aqueles casos todos que de vez em quando a gente vê, que cria uma empresa, mas é personalíssimo, ora ele é meu empregado, ele tem hora, ele tem tudo, ele não é empresa. Aí lasca-se tudo, né? Lasca por quê? Porque a pessoa paga na PJ, mas devia estar pagando na física, e vem o Ministério do Trabalho, não, isso aqui é relação de emprego. Só que nem empresa, não. Claro que tem riscos, mas não é disso que eu tô falando. Até porque existem formas adequadas e o regime jurídico é permitido. Se fizer certo, não vai dar merda. Só que as pessoas tendem a perguntar depois que fez errado e aí te contrata pra resolver o quê? O problema. A vida é assim, a gente vive apagando incêndio. É assim, infelizmente, que a banda toca. Então, só lembrando que a Eireli e Sociedade Simples tendem a ser eliminadas na próxima reforma aí da parte empresarial. Então, a gente tem que ficar atento que isso vai gerar, obviamente, problemas tributários por via reflexa. Aí, uma das coisas que eu venho falar lá, se eu sou a Eireli, eu vou ter que arrumar um sócio, vou dar aquela famosa sociedade de 1%, 0,5%, porque você não vai ter outra opção para receber os seus valores.
Muito bem, esse é um ponto que pouca gente fala, pelo menos eu não tenho visto isso nos jornais, mas é importante, embora não tenha reflexo direto no tributário, vai refletir no Simples Nacional. Dois, então, falamos dos dividendos. A partir do momento que eu preciso de dinheiro, o dividendo hoje ele é isento. O que é dividendo, gente? Dividendo é a participação nos resultados da empresa. Eu tenho uma empresa, ela fatura 100 mil, eu ganho um prolabore de 5. Sobrou 95, pagou os tributos, vamos imaginar que sobrou lá 80 mil. Aquilo ali foi o lucro da minha empresa. Eu posso distribuir para os sócios esses valores. E esse valor, ao entrar no meu patrimônio pessoa física, ele sim aplica-se como acréscimo patrimonial. O IR ele incide sobre o acréscimo patrimonial. Lembrem que não só no direito brasileiro, como em qualquer outro, existe a segregação entre o patrimônio da empresa e o patrimônio da pessoa. Quando a empresa realiza toda a apuração no simples, toda a apuração no presumido, toda a apuração no real e sobrou para dividir, ela pagou a parte dela na qualidade de pessoa jurídica. A partir do momento que eu ganhei 20 mil de distribuição de dividendos, eu não tinha aquela grandeza material. Aquilo refletia um acréscimo no meu patrimônio. Então, teoricamente, o tributo ele incide. Ele incide, ponto. Eu tô falando de incidência, eu não tô falando de justiça fiscal ainda. Então, o tributo ele incide. No Brasil, como se tem uma tributação sobre renda na jurídica alta, resolveu o quê? Isentar o pagamento do IR no dividendo. Por isso que, teoricamente, não se paga tributo até então no dividendo distribuído. Por quê? Porque na jurídica, quando eu paguei os tributos, eu paguei quanto aqui? Eu paguei 25% de IR, que correspondem ao quê? 15% de alíquota efetiva, mais 10% do adicional. Esse adicional é outra loucura. O que é o adicional? A pessoa no lucro real ou no lucro presumido, ela vai pagar 15%. Mas se ela adquiriu no trimestre 60 mil a mais, ou no mês, ou seja, 20, 20, 20 ou 60 no trimestre, ela vai ter que pagar mais 10 sobre a diferença. Então, vamos imaginar que num trimestre eu auferi 100. Você vai pagar sobre esses 100 o 15 e vai pagar mais 10 sobre 40, que é a diferença. Esses 20 mil reais, que é essa tarifa, né? 20 por trimestre ou 240 no ano, isso não foi atualizado. Galera, isso não foi atualizado. Isso quer dizer que os 10% do IR adicional ele é feito para existir. Pega empresa grande. Quando que ela não vai pagar os 10% do IR? Do adicional, nunca. Talvez aquela pequenininha que tá ali tentando se organizar para ficar nos 19, não sei o quê, e não passar, fica no 15. Mas isso nunca acontece no dia a dia. Então, os 10% adicional, ele praticamente ele existe. Na hora da conta, isso é cosquinha, não faz diferença. E você tem, então, a alíquota grande mesmo, que é o 15, mais 10, 25. Só que não bastasse, você tem uma contribuição que vai incidir também sobre o resultado da empresa. Que é a contribuição social sobre o lucro líquido, que é a CSLL. Que, aliás, está sofrendo alterações também aí, de acordo com esse projeto. Diferenciadas, hoje, existem algumas verbas que são dedutíveis da CSL, mas não são do IR, são formas de apuração semelhantes, mas não são idênticas, hoje. A tendência é fazer com que a apuração da CSL seja parecida com o IR, e isso vai aumentar a tributação da CSL. Por exemplo, os royalties, empresas que distribuem royalties. Royalties hoje é dedutível sem limite. Se passar a reforma, vai ter um limite e não vai poder ser dedutível. Embora a alíquota não vai ser alterada, você vai continuar com uma alíquota de 9% básica na CSLL, você vai ter um aumento da base de cálculo. Conclusão, as empresas vão ter que fazer conta, porque um monte de rúbricas ou sofreram limites ou foram excluídas da possibilidade de dedução. Então, embora a alíquota seja a mesma, a base de cálculo aumenta, consequentemente, a tributação vai aumentar. É inevitável.
Participação dos resultados. O que, que ele fez? Ele agora permitiu, mas a participação dos resultados é difícil às vezes quando é empregado, né? Ah, normalmente quem recebe distribuição é sócio. Então tem lá, tenta tirar uma coisa daqui, colocando outra ali, mas não vai resolver o problema. Ou vai mudar tudo e vai ter um monte de fraude para poder utilizar benefício que a lei hoje permite de uma forma e se usa de outra. Porque a vida é assim, né, gente? Gato e rato. Um vai correr atrás do outro a vida inteira. Eu descubro uma forma de economizar, vai lá o fisco e descobre uma forma de me glosar. E assim é cíclico. A vida é assim. E com reforma é óbvio que nós, cabeças pensantes, vamos tentar descobrir formas legítimas de redução de carga. A vida é assim. Então, aqui nesse tocante, a CSL, como disse o Fernando aqui, que é uma maldição, e é realmente, na minha opinião, talvez a CSL podia ser extirpada do ordenamento, deixa só o IR, ponto, acabou. Mas, isso aí, eu estou sendo radical, não acredito que isso vá acontecer. Então, dentro dessa premissa, provavelmente, muitos cenários, muitas empresas, caso passe essa equiparação, e aí uma coisa importante que já me perguntaram também no privado, se não haveria alguma inconstitucionalidade dessa equiparação de base de cálculo entre o IR e a CSL, que hoje é diferente, e não tem. Nesse ponto, eu não vejo inconstitucionalidade. Por quê? A Constituição, ela proíbe que eu não tenha, que eu tenha a mesma base de cálculo com relação à mesma espécie tributária. Aqui eu estou falando do imposto e de uma contribuição. Então, se é imposto e contribuição, teoricamente, você não tem vício de inconstitucionalidade na equiparação da base. Então, nesse ponto, por mais que seja injusto, inconstitucional não é. Só vai aumentar a tributação de algumas empresas em prol de outras. Então, a CSL, se passar, vai gerar esse acréscimo de carga e a alíquota vai se manter idêntica. Então, tem que ficar alinhado com esse ponto. Agora, o dividendo voltando, quanto que seria essa tributação de dividendo? Então, de novo, fazendo conta. Como é que é hoje? 25 de IR mais 9 de contribuição social sobre lucro. Então, hoje a tributação da empresa são 34%. E você, na hora que distribui o seu resultado, não pague IR, porque é isento. Qualquer valor. Então, eu tenho uma tributação hoje de 34%. A proposta do ministro qual foi? Passar a tributar esse dividendo, que hoje é isento. A alíquota inicialmente pensada era de 20%. E reduzir em 5% o IRPJ. Mantém os 10% de adicional e diminui para um ano 2,5% e no ano seguinte mais 2,5%, mantendo ali uma alíquota de quanto? De 20%. Meus caros, é só fazer conta e não precisa nem fazer conta muito complexa. Se eu tenho uma alíquota de 34% hoje, se eu tiro 5%, sobrou quanto? Mais 20, aumenta, obviamente, o quê? A carga tributária. Você está aumentando 15%. Hoje você tem 34. Por mais que tire 5, 29, mais 20. E aí? É óbvio que vai aumentar a carga e isso vai estrangular, isso vai dar problema. Aí, pelo que eu vi hoje, até no G1, mais cedo, que já vem pensando, quem sabe, em diminuir essa tributação do dividendo para 10%. Mantém a redução do 5%, vai equiparar mais ou menos, vai menos pior. Entre 10 e 20, já que vai ter, tá com 10 que vai ficar menos pior. A gente não vai fugir desse dividendo. E até lembrando aí, se vocês quiserem, tem um post muito interessante do Francisco Moreira no Instagram dele, que ele fez um comparativo hoje, não sei se foi hoje ou se foi ontem, que ele coloca exatamente o quanto repercute em alguns países em desenvolvimento para fazer um comparativo entre Brasil e mundo no tocante à tributação de dividendo. Muito se fala, e é muito verdadeiro, que a tributação de dividendo hoje, só o Brasil e a Estônia são os dois únicos países no mundo que não tributam o dividendo. Então já está injusto daí mesmo, do relação da capacidade contributiva. Só que se a gente avaliar
a capacidade contributiva com relação à quantidade de tributo que se paga na PJ, acrescentando mais 20, estrangula, não fica legal, porque nenhum país também é assim. Então, ele colocou aqui, no caso aqui, então, a gente teria um IR básico de 10, mais 10 do adicional, mais 9 da CSL, mais 20 aqui do dividendo. Então, a gente tem 1, 2, 3, 4, você teria aqui quase 49%. E vai diminuir a carga, né? Enfim. Num total bruto aqui, daria mais ou menos, na conta, uns 42% de total, pegando isso tudo dentro da apuração com relação às bases. Se a gente for avaliar outros países do globo, o Chile hoje tributa renda a 45%. Nessa conta que eu fiz aqui, básica, 41% Brasil hoje, se é um passar a reforma. Aumentou pra caceta, 41%. O Chile é um pouco maior, é 44%. O México é 30%, menor. Você pega a África do Sul, 28. A Índia, 42. Com relação a dividendo, Chile, México e África... Não, Chile e México, isso na linha daqui do que o Chico. Tô falando da pesquisa que ele fez aqui no Instagram dele. É, o Chile e o México estão tributando dividendos a 10%. A África do Sul e a Índia a 20%. Enquanto aqui a nossa tributação indireta chega a 50%, no Chile é 19%. No México, 16%, na África, 15% e na Índia, entre 12% e 18%. Eu tenho um artigo, aliás, eu sempre falo desse livro, que eu gosto muito. É um livro coordenado pelo professor Marcos Abram, que é o Sistemas Tributários no Mundo. Lá existe o comparativo entre Brasil e vários países pelo mundo afora, mostrando a discrepância. Eu, na época, escrevi sobre Finlândia. E lá se tributa dividendo. Mas lá é muito interessante, eu lembro que eu coloquei como sugestão de análise de possibilidade, que lá naquele país a renda é tributada de duas formas. A renda derivada do trabalho e a renda derivada do capital. E cada qual tem a sua alíquota. Tem a tabela progressiva na renda do capital, da renda do trabalho, e no relação à renda do capital você tem alíquotas que variam de 6% a 14%, a depender do tipo. Ela me parece justa, tanto que é um país que funciona. Agora, se pegar um país como o nosso, com uma tributação alta pra caramba na pessoa jurídica, e botar 20%, você vai estrangular, não tem como. 10% eu já acho que tá mais perto da realidade do nosso país. E mesmo a 10%, ela vai chegar ali no quase elas por ela dos 34%, só que a gente tá esquecendo de um negócio. O que mais? A empresa, meu caro, ela não paga só CSL e imposto de renda. Ela tem ainda mais quanto? Ela tem PIS e COFINS. Meus caros, se a gente for comparar outros países, esses todos que eu me referi aqui, que estão em igualdade com nós, Chile, África, Índia, México, eles não têm PIS e COFINS. Isso quer dizer que a carga vai aumentar. A gente tem hoje 9,25% no IR, perdão, no lucro real, ou 3,65% no presumido. Além dessa tributada toda que eu estou dizendo, isso aí não vai acabar. Ou vai continuar do jeito que está, ou vai ter uma CBS, vai, enfim, e vai arrebentar com a vida de uma galera. Então, a reforma tributária que a gente está enxergando hoje é uma reforma de aumento de carga, não é uma reforma de redução. É uma reforma de aumento de burocratização. Isso, agora o Fernando falou, e aliás eu não ia falar disso, mas é um roubo, na minha opinião. Um dos países que tributa folha. Tinha que acabar a tributação sobre folha. A tributação sobre folha desestimula o quê? O empregador formal. Você acaba criando um monte de pejotização, reduz a base e começa a surgir um monte de fraude. O que, que é a contribuição previdenciária sobre folha? Toda a folha de salário vai incidir 20% ali em cima, cara. 20%, isso sem contar o INCRA, sem as outras, né, as contribuições de terceiro, que vão impactar diretamente sobre a folha. É outra idiosincrasia, na minha opinião. Devia acabar com contribuição sobre folha de salário, porque isso desestimula uma série de coisas, mais do que, enfim, resolve. Mas só esse ponto eu não me recordo de ter visto
no projeto. Ninguém está dizendo que vai extinguir. Até porque teve a desoneração, né? Hoje existe a opção no pagamento da receita ou sobre, aliás, que foi as jurisprudências aí recentes do Supremo com relação à exclusão do ICMS da base. Como se a gente tivesse mais de um conceito de receita bruta. Então, se é PIS COFINS, a gente já sabe que pode excluir o ICMS destacado. Agora, se for contribuição previdenciária patronal sobre receita, aí você não pode. Vai entender essa loucura do nosso amigo Supremo Tribunal Federal, como se o conceito de receita bruta fosse diferente a depender do tributo que se estuda. Minha opinião. Enfim, aliás, fiz um artigo no Jota exatamente sobre isso um tempo atrás. Eu posso colocar aí depois para vocês. Para avaliar. Então, meus caros, tem que ficar antenado para esse tipo de coisa. O dividendo, ele pode ser tributado. Ele vai ser tributado. A questão é quanto. Se passasse, pelo menos, essa prognóstico de redução em 5% na jurídica, ainda que gradativo, 2,5% para poder organizar a conta pública, e chegasse um dividendo em 10%, menos mal. Não é o ideal, mas já que vai ter alguma coisa, não me parece tão ruim. O outro ponto que até me perguntaram também, se não me engano, quem foi que me perguntou? Acho que foi o Paulo Vitor. Era limite. Qual é o limite da isenção do dividendo? Qualquer valor distribuível também será tributado no 10, no 20, no 15, sabe lá Deus? Qual é a alíquota que vai passar? Tudo bem. No projeto original, tinha ali uma isenção de distribuição de dividendo a 20 mil mês. Sinceramente, eu não acredito que esse valor vai passar. Aliás, tiveram alguns deputados que se insurgiram que 20 mil mês é um baita de um salário. Talvez o lobby dessa galera que receba dividendo, coisa e tal, 20 mil seja razoável. E aí eles fizeram uma conta que provavelmente aí num projeto, ou até numa notícia do valor, que seria em torno de 5 a 6 mil de isenção para eventual dividendo isento. Isso é político, meus caros. Isso aí a gente vai ter que acompanhar. Se eu pudesse apostar, vai ter redução dos 5%, gradativo 2,5%, e vai ficar na jurídica 20 de 10 de adicional, 10 de fixo. 20% mais 9 da CSL, 29%. Não vamos escapar. Dividendo. Eu acredito que vai passar ali numa faixa entre 6 e 10%. Provavelmente no 10. Eu tô chutando aí os 10 no dividendo. E para tentar manter aí a galera equilibrada, talvez um jogo político para ter uma isenção ali de 20 mil. 15, talvez, para manter a isenção num patamar razoável. Agora, se eles quiserem arrochar mesmo, vai ter um limite aí de isenção. Quando eu falo 20 mil mês, tá? Não é no ano, não. Ou 5 mês, alguma coisa assim. Sem isenção total, eu não acredito que vai passar. Assim como a gente tem a isenção do IR Física, 2,5 hoje, se passar, vai ter uma isenção no dividendo. Talvez por uma questão de isonomia, os 2,5 mesmo. Não sei se alguém vai pensar isso. Mas a ideia do projeto da isenção originária era 20% e 20 mil de isenção mês. Hoje, no valor, o Paulo Guedes já, no valor não, no G1, já pensou em recuar para 10% no dividendo, mas não falou na redução do limite da isenção, que provavelmente vai existir. Agora, qual seria esse limite? Eu não saberia te dizer. Vamos imaginar aí uns 10, 10 com 10, já que era 20, 20, 10 e 10. Provavelmente eu chuto algo em torno disso aí. Mais ou menos é o que me parece que vai acontecer. Então, de dividendo, gente, essa loucura aí que a gente viu aqui, mais ou menos, eu já te dei aí a minha aposta. Outro ponto importante, agora são para as holdings, principalmente a Gleice, que faz holding, um monte de gente aí que trabalha com holdings patrimoniais. A gente sabe, gente, que as holdings patrimoniais, elas são excelentes instrumentos, não é só de planejamento tributário. É para evitar a briga entre herdeiro, é para organizar a vida do decujus, além de, obviamente, economizar o tributo. Tanto que existe uma lei
de administração de patrimônio que permite você criar empresas para administração de patrimônio próprio. Então aqui não tem problema nenhum. A lei é muito clara e ela é muito vantajosa. Seja para aqueles que ali participam, sejam para aqueles que vai evitar um custo maior com inventário, briga entre família, eu posso deixar meu patrimônio para quem eu quiser. Você sabe que tem a parcela disponível, tem a questão daquelas do cônjuge que é casado com aquele grupo empresarial e você não quer comunicar. Então tem a questão sucessória e tem a questão patrimonial, de não querer que o patrimônio seja evadido da família. Eu lembro que teve uma época também que um cliente não queria deixar nada para os filhos, não é bem assim, ele tem a patrimônio disponível, mas tem, a menos que ninguém tenha querido matá-lo, ele é herdeiro, quer queira, quer não. Então ela existe para você organizar a sua estrutura em vida. E com isso você consegue reduzir, obviamente, o quê? Os tributos. A matriz de uma holding imobiliária, de uma holding patrimonial, ela tem, obviamente, vantagem, mas também tem desvantagem. Porque depois que fez, se você pega alguém ali mal intencionado, às vezes o patriarca é limado da estrutura societária. Então a coisa tem que estar muito bem estruturada para que uma coisa não nasça de uma forma e depois venha degringolar. Por isso que tem que ter um contrato muito bem redigido por um bom advogado, colocar todas as cláusulas, colocar as entradas e saídas, comunicação ou não, não é só o tributo. E hoje essas estruturas, quando você integraliza imóveis, quando você tem, vamos imaginar que eu tenha 50 imóveis, está tudo alugado. Se eu recebo R$1.000 de cada um, eu recebo 50 mil no mês. Eu vou pagar IR sobre quanto? Carnê-Leão, 27,5 é o máximo que eu vou pagar desse negócio. É assim. Mas se eu criasse uma holding imobiliária para administrar meu patrimônio, independente se ela é sucessória ou não, aí eu tenho filho, eu quero deixar para não sei quem, eu posso criar, dou aquela parte de, em vida, né, que é a antecipação de legítima, pago o ITD, Imposto sobre Transmissão, causa morte, em vida, no caso aqui na doação, porque eu não morri, então eu vou pagar na modalidade doação. E dependendo do estado, esse valor é pequeno. Se você pega Manaus, é 2%. Aí você tem que fazer aí conta, dependendo do seu estado, para ver se tem aí alguma vantagem no pagamento do ITD. E às vezes tem, porque na morte é mais caro do que em vida. Então você estimula a pessoa a fazer o planejamento em vida, pagando menos, porque não tem como escapar. Ou vai pagar o ITD na morte, ou vai pagar o ITD em vida. Não tem jeito. Então, às vezes, na hora da conta, você já está pagando um pouquinho menos quando faz as doações em vida. Então, primeiro tributo que você consegue ou não, aí, dependendo do lugar, reduzir. Integralizei, eu vou administrar aquele patrimônio integralizado. Então, eventualmente, eu dividi já o meu patrimônio com meus herdeiros. Tá todo mundo feliz, ninguém vai brigar o dia que eu morrer. E na hora de dividir os 50 aluguéis que eu pagava antes, 27,5, eu vou incluir essa empresa no lucro presumido e vou pagar 14% mais ou menos. O que, que é melhor pagar? 14% de 50 ou 27? É óbvio que você vai querer pagar 14, você não vai querer pagar 27. Então você reduz o ITD, você reduz o imposto de renda que vai para o lucro presumido. E você resolve o problema de quê? De inventário, que você não vai ter que gastar com inventário porque isso já foi realizado. E resolveu o problema. E ainda agora, até no meu curso de teses tributárias, que vai ser lançado agora em agosto, eu vou incluir uma tese que é do ITBI. Segundo o último julgamento agora, até trazido no voto do Toffoli, tudo leva a quê? Que na integralização de capital bens, desses imóveis todos, que antigamente tinha uma interpretação restrita, como é a administração de imóveis, eu teria que pagar o ITBI nessa integralização, nessa transferência. Só que agora surge uma nova leitura do texto constitucional e, de acordo com que a coisa está fluindo, pode ser que você fique livre do pagamento do ITBI nessa integralização daquela holding. O que torna a holding hoje extremamente vantajosa, seja do ponto de vista do IR,
seja do ponto de vista do ITD, seja do ponto de vista do ITBI e dos custos com inventário e problema com herdeiro. É um negoção para quem quer fazer esse tipo de organização. E não tem história do propósito negocial, porque eu fiz isso também com o intuito de economizar, não é só isso. Então, a história do propósito negocial para holdings, ademais de existir uma lei que permita, ela é boa. É um produto excelente para quem sabe fazer e tem um cliente que esteja dentro dessa realidade. Agora, se a reforma tributária passar, acabou esse produto. Sabe por quê? Porque você não vai mais poder optar pelo lucro presumido. Você vai ter que optar se mais de 50% dessa holding for patrimonial, e normalmente é, a sua opção ela vai ser obrigatória pelo lucro real, de acordo com o projeto. Então hoje você pagava na física 27. Criei uma holding 14. Se passar o projeto, você vai para 34. Você vai ficar pior do que você pode hoje na física. Então é mais fácil manter na física. Quem é que vai querer ficar pagando 34? Se vai poder pagar 27 na física. Vai mudar a estrutura. Vai dar um mise-en-scène aí dentro dessa realidade. Então a gente tem que tomar cuidado com essa opção aqui que o governo está dando nas holdings. No caso, vai ser a opção pelo lucro real. E acabou a história do quê? Lembra que eu tenho aquele imóvel lá no meu patrimônio a 100 mil? E hoje ele vale 1 milhão? Na hora da integralização, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que pagar o ganho imobiliário. Hoje você não precisa. Com a reforma você vai precisar. Então você está antecipando um tributo que você não precisa. Você vai pagar 30% sobre o seu lucro. E vai ter que... Aí o ITBI mantém, né? Se nada mudar no ITBI. O ITD você continua com aquela história, mas do ponto de vista do IR, vai aumentar a holding. Quem vai fazer holding para pagar 34? Quem vai fazer holding para aumentar o ganho na integralização do imóvel? Isso vai refletir no ITBI, porque se essa tese do Toffoli cair, o seu ITBI vai ser sobre o valor de mercado. Você vai aumentar a tributação. Conclusão. Quem trabalha com holding, sugiro já a lei ainda não veio, não foi nada aprovado, começa a fazer aí um gatilho mental da escassez, porque isso vai vir um dia. Então, se quiser, agora é a hora. Né? Porque a lei que rege o fato é a lei do momento da ocorrência do fato gerador. Então, enquanto a regra é hoje, hoje funciona. Amanhã, não vai ser mais assim. Você vai ter que fazer algumas adequações. Talvez tenha algumas regras de transição. E você acaba ganhando aqui de alguma modalidade. Então, meus caros, já estou chegando aqui no finalzinho do meu tempo, né? O Instagram me dá 1 hora só para falar, até para deixar gravado para quem não teve a oportunidade de ver. E deu para perceber que a parada tá só o cume do iceberg, né? Tá lá o iceberg, só a gente só tá vendo ali o cumezinho, que tem muita coisa aqui embaixo que não nos conta. Então, resumindo a ópera, imposto de renda física não vai mudar grandes coisas, muda para um grupo da população, mas para a classe média vai ser péssimo, você não vai poder mais fazer a simplificada. O dividendo vai vir, meu chute, 10% com limite de 10%. Pessoa jurídica vai ficar no 10 e 10, mais os 9 da CSL. Vai ficar ruim, mas não vai ficar tão ruim se o dividendo for a 10%. Se aumentar ali no limite de 20%, menos pior, não acredito. Mas talvez. Pessoa jurídica, então, vai ter essa redução. CSL vai ter a mesma base de cálculo, provavelmente, do IR, que vai aumentar a carga para as empresas. Holdings patrimoniais, lascou-se, né? Vai ter que estar lá no lucro real. Vai ter que atualizar patrimônio, não é só para holding, é para qualquer um que tenha patrimônio no nome próprio. Vai ter que atualizar todo ano pelo valor de mercado e pagar o ganho imobiliário em 5%. Horrível, mas tá aí. Se passar, fazer o quê? Me parece incondicional. Provavelmente teremos ações declaratórias de incondicionalidade caso essa alteração venha a existir. E depois fica para a próxima, né? Eu queria falar um pouquinho também sobre juros sobre capital próprio, que é um planejamento tributário de empresa. Ou você distribui dividendo, que hoje é isento, ou você distribui o quê? Juros sobre capital próprio. Que, aliás, é uma técnica de planejamento tributário em empresa, porque você paga menos.
Por mais que o juros sobre capital próprio seja remunerado para quem recebe numa alíquota de 15, esses valores eles são dedutíveis da apuração do lucro. Isso quer dizer que a empresa paga menos. Apesar de quem tenha recebido ter uma alíquota de 15, como a apuração do resultado empresarial é menor, a empresa paga menos. Na hora da conta, é mais lucrativo receber JCP do que dividendo. E o governo também, nessa proposta, só para lembrar, não, e eu não falar sobre isso, existe aí a previsão de acabar com a distribuição sobre os juros, sobre capital próprio e, consequentemente, esse planejamento tributário. E que na linha do que diz o professor Heleno Torres, que, aliás, ele deu uma live de valor, vale a pena dar uma olhadinha lá, na entrevista dele, ele diz, e eu concordo, que isso vai gerar uma evasão de dinheiro. E pode ser que o mercado brasileiro acabe perdendo, porque os investidores vão acabar o quê? Mandando dinheiro para fora, e a gente vai perder dinheiro, vai ter deflação, vai ter um monte de coisa, e a gente vai viver tempos tristes. É muita coisa para fazer, o que eu não acredito que isso tudo vá ser aprovado numa próxima reforma tributária. Quer mudar? Muda. Mas não de forma tão brusca. Porque uma coisa pode gerar uma boa intenção, mas vai destruir outras. E a gente vive de economia, gente. Então, quer diminuir? Vai diminuindo aos poucos. Não da forma como se quer ser. Então, eu coloquei aqui. Ah, tem ainda a aplicação financeira, o Fernando está aqui falando. Vai ter que ficar para a próxima, né? Que tem um monte de coisa para aplicação de pessoa física em bolsa. Eu vou fazer depois um outro resuminho com outros pontos. E a gente faz a parte 2. Na próxima quarta, já estamos aí acabando aí o tempo. Eu tenho 3 minutos para fechar aqui a live. E fica então, vou fazer reforma tributária parte 2 para a próxima quarta. E a gente fala desses outros pontos que eu não consegui aqui falar com vocês. Consegui colocar aqui alguns, né? Acho que a gente deu do possível. Falou de bastante coisa. E principalmente os contadores, né? Tem que ficar aí atentos. Porque isso vai repercutir diretamente no trabalho, que quem faz a apuração não é advogado. Quem faz a apuração é contador. E isso aí vai ter um problema, sem contar também... Acabou a história agora do lucro real no regime anual. Se passar também, aí vai ficar para a próxima, mas só lembrando que agora vai ter só o trimestral. Acabou a apuração mensal com relação a prejuízos fiscais. Que aí o contador também vai ter que entrar nessa. E vai ser bom e ruim, né? Dependendo do tipo de empresa. Galera, eu agradeço demais aí que vocês puderam ficar aí comigo. A Gleice, Fernando, Ione, Kaique, o Júnior, a Cris, a Maria Luísa, enfim, todos vocês aí que conseguiram participar aí um pouquinho dessas minhas impressões sobre a nossa reforma tributária. Vou deixar gravado aí no IGTV, que quiserem mandar aí para alguém, para ficar atento. Paola também vi que passou por aqui. Agradecer mais uma vez a vocês. E na próxima quarta, a gente tem o segundo passo das outras coisas que podem vir a acontecer ao longo da semana. E a gente inclui para trabalhar um pouquinho mais, com mais tempo, na próxima quarta. Galerinha, obrigada. Até a próxima. Vou encerrar aqui, porque senão vai cortar a nossa live. Fiquem com Deus. Até a próxima quarta.